Olha só, hoje eu venho contar a história de um jogador que pra magia tinha um dom. Um kit mágico que ele amava se aventurar, mas de repente veio o rap e deixou tudo tão sombrio. O jogador que te mata e não quer mais sofrer, ele vai na live do feijão, pedir pra tudo renascer. O fungagem de feijão faz o Kit Mag sorrir. Vamos juntos retomar a alegria e